Se Gilberto vem, volta Cicinho, vem Quintão. Vem Cicinho, Roberto, prepara, Vitinho, Vitinho, depois Vitinho. Pax, São Paulo, sensacional, super você, capricha no gole. Aí pra parte da distância. Troca na bola, que bom, que bom. Cicinho, olha, chegou. Os arqueiros do século. Aí não vai dar assim, não. É uma retrabalhada do Pedro Boi. O arqueiro do arqueiro do século, passa São Paulo, sai você, vai pra parte da perna da decisão. Abre a linha, São Paulo, pega na bola, que bom. Capricha bem desde o canto passado. Recebeu o batalhão, passou o poder que voltou. Sensacional. Arda Mulher, Santo Cavaleiro. Desvi, Arda Mulher, Ceará. Leite para o Silvio. Leva o da casa. Segura o batalhão. É para de volta, Zé. Zé Leite que vem a pista da dupla. Para você, parece até 4 dias. Vai descendo. Já não vai dar uma posição legal. Arda Mulher, Arda Ceará. Mete, vem Arda Mulher, Santo Cavaleiro. Leite para o Silvio. Vai dar com a cabeça. Capricha bem desde o canto passado. Que bom que você escolheu, Rony. Tá bom, Guilherme?